Glória a Deus, aleluia. Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Só um momentinho, irmão, já passo o capítulo. Santo Deus. O livro de Samuel, irmãos. Cântico de Ana 2, de 1 Samuel. Glória a Deus. Santo Deus. Grande é o nosso Deus. 1 Samuel, capítulo 2. Glória a Deus. Se todos encontrarem, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do seu Santo Espírito, façamos a leitura da palavra. Amém. O cântico de Ana. Então orou Ana e disse: o meu coração exulta ao Senhor, o meu poder está exaltado no Senhor. A minha boca se dilatou sobre os meus inimigos, porquanto me alegro na tua salvação. Não há santo como é o Senhor, porque não há outro fora de ti, e rocha nenhuma há como o nosso Deus. Não multipliqueis palavras de altíssimas altivezes, nem saem coisas árduas da vossa boca, porque o Senhor é o Deus da sabedoria, e por ele são as obras pesadas na balança. O arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram cingidos de força. Os fartos se alugaram por pão, e cessaram os famintos. Até a estéril teve 7 filhos, e a que tinha muitos filhos enfraqueceu. O Senhor é o que tira a vida e faz descer a sepultura e faz torná-la subir dela. O Senhor empobrece, enriquece, abaixa e também exalta. Levanta o pobre do pó, desde o esterco exalta o necessitado, para o fazer assentar entre os príncipes, para fazer herdar o trono de glória. Porque do Senhor são os alicerces da terra, e assentou sobre eles o mundo. Os pés dos seus santos guardará, porém os ímpios ficarão mudos nas trevas, porque o homem não prevalecerá pela força. Os que contendem com o Senhor serão quebrantados, desde os céus trovejará sobre eles. O Senhor julgará as extremidades da terra, e dará força ao seu rei, e exaltará o poder do seu ungido. Então Eucana foi-se a Ramá, a sua casa, porém o menino ficou servindo ao Senhor perante o sacerdote Eli. Somente até aqui, irmãos. Amém. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Santo Deus. O cântico de Ana, irmãos. Glória a Deus. Santo Deus de Israel. Aleluia. Sabemos, irmãos, aleluia. Aleluia, desta serva do Senhor, que pedia ao Senhor um filho. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Ela era considerada, aleluia, por todos, irmãos, a mulher, aleluia, estéril. Santo Deus. Aleluia, e era criticada e rebaixada por todos. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Santo Deus. O Senhor conhece, irmãos, aleluia. E tudo está no seu controle. Glória a Deus. O Senhor que é o dono desta obra, irmãos. O Senhor que está à frente, irmãos, desta obra. Então não é, aleluia, a vontade do homem
a vontade da carne que prevalece, irmãos, nesta obra, mas sim, irmãos, a vontade do Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Esta mulher, irmãos, aleluia, serva do Senhor, rogava do Senhor um filho. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. E o Senhor o provou, o Senhor o testou. Santo é o Senhor. A sua fidelidade, o seu amor para com o Senhor. Nesse período, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor. Nesse tempo, irmãos, aleluia. Santo Deus. Aleluia, Jesus, porque naquele tempo, irmãos, a mulher, aleluia, santo é o Senhor, que não tinha filho, irmãos, aleluia, era, irmãos, aleluia, santo Deus, rebaixada pelas demais, santo é o Senhor. E esta mulher, irmãos, sofria essa prova, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas confiava, irmãos, na misericórdia do Senhor e clamava ao Senhor. Aleluia, Jesus, até que chegou o tempo, irmãos, aleluia, que o Senhor atendeu o seu pedido. Aleluia, como nós ouvimos, irmãos, aleluia, esta leitura, o cântico de Ana, porque o Senhor já tinha, irmãos, aleluia, cumprido o desejo do seu coração, da sua alma, de ter um filho. Santo é o Senhor, como nós ouvimos nos mistérios, irmãos, aleluia, se fosse no tempo lá atrás, que ela tivesse esse filho, irmãos, lá atrás, às vezes ela não colocava esse filho, entregava nas mãos, irmãos, do sacerdote para servir ao Senhor no templo. Aleluia, mas quando, irmãos, é tudo da vontade do Senhor, de acordo à sua vontade, irmãos, aleluia, a vontade do Senhor prevalece, santo é o Senhor, aleluia, a sua vontade, irmãos, aleluia, que prevalece, irmão, santo é o Senhor nesta obra, santo é o Senhor. Então, irmãos, aleluia, o Senhor cumpriu o desejo do seu coração, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, e nasceu, irmãos, aleluia, o seu filho, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, e foi consagrado ao Senhor no templo, para servir a Deus junto com o sacerdote, santo Deus, aleluia, Jesus. Mas antes de tudo, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Grande foi a sua guerra, grande foi, irmãos, aleluia, o seu desprezo. Santo é o Cordeiro de Deus. Grande foi a batalha, irmãos, da sua serva. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, o Nazareno, santo Deus. E assim, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, o Senhor compare, irmãos, aleluia, a sua serva como esta igreja, irmãos, na sua presença. Aleluia, Jesus. Santo Deus. Quanto sofrimento, quanta guerra, quanto combate, quanta luta, quanto desprezo, irmãos, quanto humilhação das cabeças. Santo é o Senhor. Aleluia, para os seus filhos, para essa igreja, para esta mulher, santo é o Senhor. Mas está chegando o grande dia, irmãos, aleluia, de cântico, aleluia, santo é o Senhor. Um dia, irmãos, aleluia, que a sua boca vai se abrir para cantar, aleluia, santo é o Senhor, e glorificar o meu nome, santo é o Senhor, porque está chegando os dias, irmãos, aleluia, mais esperado da tua alma, santo é o Senhor. Aleluia, então, irmãos, aleluia, valeu sofrer, ser desprezado, aleluia, ser mal visto por toda a sociedade, aleluia, santo é o Senhor, era a canção na boca dos, aleluia, de fora, santo é o Senhor, na boca daqueles que não entendem esta obra, aleluia, você servia, irmãos, aleluia, de canção, de chacota, santo é o Senhor, de meneação das cabeças contra esta esposa do Senhor, aleluia, santo é o nome do Senhor, mas eu tenho tudo notado, santo é o Senhor, nada caiu no esquecimento, santo é o Senhor, e o tempo da justiça chegou de eu cobrar, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, de eu fazer justiça, porque santo é o Senhor, eu fui ungido, santo é o Senhor, e toda a autoridade está nas minhas mãos, santo é o nome do Senhor. Então, irmãos, chegou o tempo, irmãos, aleluia, da sua igreja, irmãos, cantar uma grande vitória na presença do Senhor. Glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor.
Sabemos, irmãos, aleluia, pela palavra, santo é o Senhor, que os seus servos lá no passado foram provados, irmãos, como essa serva do Senhor foi provada, irmão, foi angustiado, seu esposo, santo é o Senhor também, aleluia, teve por embriagada, porque elas, aleluia, santo é o Senhor, as suas forças se acabaram, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, somente com a sua boca mexeu os seus lábios e teve por embriagada, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas o Senhor conhece o teu coração, quantas vezes eu te vi chorando, santo é o Senhor, quantas vezes eu te vi você só mexendo com os lábios, sem força, santo é o Senhor, de abrir a tua boca, santo é o Senhor, e de ter um cântico na tua boca, santo é o Senhor. Quantas vezes eu te vi chorando, santo é o Senhor, clamando pela minha misericórdia, santo é o nome do Senhor, aleluia, Jesus, mas glorifica o meu nome, porque os dias da tua, aleluia, provação está acabando, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, e o sol vai raiar sobre a tua alma, glória ao nome santo do Senhor, aleluia, porque eu não tenho prazer, irmãos, aleluia, de provar, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, mas todos nós estamos passando por essa terra para definir o nosso destino eterno, santo é o Senhor, mas eu preciso te provar, santo é o Senhor, então tenha paciência no meio das provações, tenha fé, confiança, santo é o Senhor, e certeza, confiança viva, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, que eu estou vindo para uma libertação, aleluia, santo é o Senhor, para fazer você cantar um cântico de vitória, um cântico, aleluia, uma canção de vitória, santo é o Senhor, aleluia, para você, irmãos, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, pular como um bezerro do cevadouro, aleluia, nessa terra, santo é o Senhor. Glória a Deus. Tem sido grande, irmãos, as guerras, o combate, o desprezo, santo é o Senhor, a chacota, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Mas o Senhor Jesus, o nosso Rei, está falando com a tua alma, aleluia, santo é o Senhor, eu fui ungido, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, eu sou o Rei dos Reis, o Senhor do Senhor, aleluia, nada fugiu do meu controle, tudo está, irmãos, aleluia, estou vendo tudo, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, a tua prova, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus, não é por acaso, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas é para você ser mais, aleluia, aperfeiçoado na minha presença e saber, irmãos, aleluia, que tudo está no meu controle e que tudo tem o tempo certo, determinado, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, nada, irmãos, aleluia, por acaso, santo é o Senhor, aleluia, isso aconteceu, aleluia, santo é o Senhor, vai acontecer, não, irmão, já está tudo determinado, santo é o nome do Senhor, nós só temos que agradecer ao Senhor, aleluia, nós só temos que adorar esse Deus maravilhoso, santo Deus, aleluia, Jesus, todo tempo, irmãos, adorar e servir ao Senhor confiando, irmãos. Quanto exemplos, irmãos, aleluia, que ficou escrito na palavra do Senhor, para nós pegarmos de exemplo, santo é o Senhor, aleluia, confiar, irmãos, na misericórdia do Senhor, confiar no seu poder, irmãos, aleluia, e assim nós vamos, irmãos, de valor em valor, santo é o Senhor, vencendo as guerras, vencendo as provações, de valor em valor, irmãos, nós vamos vencendo, aleluia, porque tudo está no controle do Senhor, tudo está, irmãos, na medida certa do Senhor, aleluia, Jesus, o Nazareno, santo é o Senhor, e chegou o momento, irmão, da sua serva, aleluia, santo é o Senhor, dar à luz a um filho, santo é o Senhor, um menino chamado Samuel, santo é o nome do Senhor,
aleluia, estéreo, irmãos, aleluia, que era considerado estéreo, irmãos, aleluia, teve 7 filhos. Santo é o nome do Senhor. Oh, aleluia, santo Deus. Glória a Deus, foi exaltada a sua serva. Santo é o nome do Senhor. Aqueles, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, que falavam mal, santo é o Senhor, teve que engolir a conversa, teve que engolir as palavras, santo é o Senhor, porque não entende esta obra, não entende, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, e aqueles que não é para entender, nunca vão entender mesmo, santo é o Senhor, porque estão com os ouvidos tampados, os olhos fechados, para que veja e não veja, santo é o Senhor, que ouça e não ouçam, santo é o nome do Senhor. Ninguém entende, ninguém compreende o poder do Senhor, aleluia, mas somente os seus filhos, a sua amada igreja, aleluia, que vai até o fim, irmãos, aleluia, confiando, entendendo, aleluia, que tudo está nas mãos do Senhor, tudo está no seu controle, aleluia, Jesus, e vai sempre, irmão, se adornando, santo é o Senhor, para o esposo, glória ao nome do Senhor, vai estar sempre, irmãos, se purificando, aleluia, sempre se lavando, irmãos, aleluia, de todos os maus, santo é o Senhor, e vai estar na presença do Senhor naquele grande dia, preparada, purificado, santo é o Senhor, branca, pura, santo é o Senhor, porque entendeu os processos, aleluia, santo é o Senhor, foi valente nas provações, foi valente nos combates, nas guerras, santo é o Senhor, quando o adversário vinha para o abater, santo é o nome do Senhor, ela estava confiante no Senhor, estava, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, com a esperança no Senhor, no Rei da Glória, santo é o nome do Senhor, e bem-aventurado é aquele que espera no Senhor, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, porque às vezes está provado, atribulado, angustiado, aleluia, Jesus, e o Senhor solta, aleluia, o pitbull, santo é o Senhor, um pouco para nos afligir, santo é o Senhor, mas tudo está no controle do Senhor, glória a Deus nas alturas. Tudo está no domínio do Senhor, e vai chegar o momento desta igreja cantar, aleluia, com alegria muito grande, com gozo na alma, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Então o Senhor não cessa de dizer para nós, aleluia, santo é o Senhor, que está perto a nossa vitória, que está perto o dia da nossa redenção, da nossa salvação, que nós devemos suportar, que nós devemos, aleluia, ser valente, irmãos, aleluia, nos combate, santo é o Senhor, quando o adversário vir nos afligir, aleluia, até mesmo da família, santo é o Senhor, aleluia, esta mulher, irmão, essa serva do Senhor, até mesmo pessoas da sua família o afligia, santo é o Senhor, o maltratava, era desprezada, era zombada, santo é o Senhor, mas ela perseverou na confiança no Senhor, que o Senhor estava certo na vida dela. Santo é o Senhor, que no momento certo o Senhor ia colocar um cântico de louvor, aleluia, santo é o Senhor, que ela ia adorar no templo, aleluia, santo é o Senhor, que a obra, que através da aprovação, do combate, aleluia, do desprezo que ela passou, aleluia, seria motivo de canção, de alegria para a sua alma, santo é o Senhor, que quando ela louva, nós lemos essa palavra, a sua alma está, irmão, se regozijando na presença do Senhor, a sua boca se dilatou, se abriu para cantar e louvar o nosso Deus. Vai chegar esse dia da tua alma louvar e glorificar o meu nome, aleluia, santo é o Senhor, eu não vejo a hora, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, de você vencer as tuas provas, as tuas tribulações, os teus combates, os teus desprezos nessa terra, santo é o Senhor. Mas, aleluia, Jesus, se prepara, igreja, para esse grande momento, para esse grande dia, estarmos na presença do Senhor.
Porque vai chegar um dia está mais rápido do que o outro. Aleluia, o Senhor está acelerando o tempo. Glória a Deus nas alturas. Aleluia, parece que foi ontem, agora há pouco que nós estávamos no culto. Aleluia, santo é o Senhor, já passou uma semana. E assim, irmãos, aleluia, sempre o Senhor vai, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor acelerando o tempo, irmãos, aleluia. Glória a Deus nas alturas. Porque o Senhor, irmãos, tem pressa. O Senhor quer nos preparar logo. O Senhor quer que toda a igreja, irmão, esteja preparada. Esteja, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Confiando no Senhor. Aleluia. Santo Deus, não folgue. Aleluia. Não desvie a tua atenção do Senhor. Glória a Deus. Se você está contristado e abatido, deprimido, santo é o Senhor, a tua alma está gemendo, louve e glorifica o meu nome, porque se você estivesse, aleluia, santo é o Senhor, folgando, aleluia, santo é o Senhor, estaria muito difícil ainda, santo é o Senhor, mas louve e glorifica o meu nome pelas provações, aleluia, pelos combates, pelas guerras, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, aleluia, porque o Senhor não nos deixará, aleluia, e nunca vai nos abandonar, irmãos. Enquanto nós estiver firme no Senhor, confiando, irmãos, na sua misericórdia, no seu poder, aleluia, Jesus, o mal vem, irmãos, aleluia, mas sim, aleluia, nós temos as forças, irmãos, para ir, irmãos, aleluia, vencer no nome do Senhor dos Exércitos, aleluia, Jesus, você não vai correr da tua prova, você não vai correr do combate, santo é o Senhor, você vai lutar com valentia, você vai lutar, irmãos, aleluia, com prazer, porque sabe, aleluia, o Senhor já depositou em vosso coração confiança, esperança, santo é o Senhor, responsabilidade, santo é o Senhor, aleluia, porque chegou o tempo, irmãos, de lutarmos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, para nós cantar essa canção, aleluia, santo é o Senhor, para nós cantar um cântico, irmãos, de vitória, aleluia, Jesus, vamos batalhar firmemente, vamos batalhar, irmãos, aleluia, com amor, aleluia, Jesus, mas com valentia, aleluia, Jesus, porque com amor, irmãos, aleluia, porque, irmãos, com amor, porque estamos junto com o Mestre, junto com o Rei da Glória, santo é o nome do Senhor, porque se nós estivéssemos sozinhos, aleluia, Jesus, aleluia, nós lutaríamos de qualquer jeito, de qualquer maneira, santo é o Senhor, e perderia a guerra ainda, santo é o Senhor, mas com o Senhor na nossa vida, irmãos, aleluia, nós lutamos com amor, com aquela ternura, recebendo do Senhor, aleluia, Jesus. E vamos sempre ser vencedores, irmãos, porque com o Senhor, se nós estivermos nas pisadas do Senhor, aleluia, não temeremos o mal, e vamos avante, aleluia. Davi não fugiu, irmãos, do gigante Golias, mas ele foi no nome do Senhor dos Exércitos. Glória a Deus nas alturas, as coisas desta vida, o conselho humano da carne, santo é o Senhor, aleluia, não serve para vós, aleluia, não serve para a tua alma, mas somente o Senhor Jesus nos revestindo, aleluia, da couraça da justiça, irmãos, aleluia, aleluia, nós temos, irmãos, condições de vencer, aleluia, de derrotar o mal, aleluia, e vencer, irmãos, glória a Deus nas alturas e no fim, irmãos, cantar uma grande vitória, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E aqui, irmãos, aleluia, no meio desta batalha, o Senhor vai dar um cântico, aleluia, na nossa boca. Santo é o Senhor. Porque com o Senhor, irmãos, é alegria. Santo é o Senhor.
não é motivo de tristeza, irmão, de estarmos nesta guerra. Aleluia, santo é o Senhor. Então o Senhor a prepara no meio da guerra, no meio do combate mais árduo. Aleluia, o Senhor coloca um cântico na nossa boca. Santo é o nome do Senhor. Aleluia, Jesus, ó igreja do Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus. Desprezada na terra, santo é o Senhor. Aleluia, murmurado, santo é o Senhor. Aleluia, por muitos parentes, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Mas o Senhor, o teu esposo, o teu verdadeiro esposo, aleluia, fala com a tua alma, aleluia, santo é o Senhor e enche-vos de amor, aleluia, santo é o Senhor de prazer, aleluia, de combater, santo é o Senhor de vencer este mundo. Glória ao nome do Senhor, aleluia, Jesus, aleluia. Não há santo como é o Senhor, porque não há outro fora de ti, e rocha nenhuma há como o nosso Deus. Aleluia, glória a Deus, santo é o Senhor. O Senhor, irmãos, aleluia, é maravilhoso, aleluia. O Senhor é tudo na tua vida. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Aleluia, bem-aventurado é vós, irmãos, aleluia, que tem o Senhor como tudo na tua vida. Santo Deus. Glória a Deus, e que cada dia, irmãos, aleluia, está, irmãos, se adornando. Está, irmãos, aleluia, esperando o Senhor, esperando o esposo. Bem-aventurado é vós, irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus, porque não há outro. Aleluia, Jesus. Não há outra rocha. Estamos firmados nesta rocha, irmãos. Aleluia. Não, nenhum há como o nosso Deus. Aleluia. Você tem passado por tanto combate, irmãos. Aleluia. Santo é o Senhor, por tantas provações. Glória a Deus. Mas você tem a confiança no Senhor. Aleluia. E você está firmado na rocha que é Cristo Jesus. Aleluia. E dele vem os conselhos para você vencer. E bem-aventurado é vós que guardar no vosso coração. Aleluia, que no meio da guerra você luta com sabedoria. Santo é o nome do Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Não multipliqueis palavras de altíssimas altivezas, nem saiam coisas árduas da vossa boca, porque o Senhor é um Deus da sabedoria, e por ele são as obras pesadas na balança. Glória a Deus. O arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram cingidos de força. Glória a Deus. Santo é o Senhor. O Deus da sabedoria, santo é o Senhor, está falando com a tua alma. Santo é o nome do Senhor. O Deus de amor e de toda a justiça está falando com a tua alma, igreja amada. Santo é o Senhor Jesus. Glória nas alturas. Muito desprezaram esse Deus maravilhoso. Aleluia, muitos deixaram de servir esse Deus. Aleluia, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. E o Senhor está enchendo a sua igreja de sabedoria. Porque muitos, os sábios, aleluia, que se diziam sábios, aleluia, deixaram a verdadeira sabedoria. Santo é o nome do Senhor. Mas a minha igreja que permaneceu, irmãos, aleluia, confiando na minha misericórdia, esperando, irmãos, na minha justiça, chegou o tempo da tua libertação. Glória ao nome do Senhor.
aleluia, porque você não confiou no homem, na mulher, aleluia, santo é o Senhor, e alguns parentes, aleluia, santo é o Senhor, e alguém nessa terra, mas a tua confiança está no Senhor, aleluia, bem-aventurado és vós, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, o Nazareno, eu vou abraçar a tua alma, santo é o Senhor, eu vou dar um abraço na tua alma, santo é o Senhor, você vai sentir eu abraçar a tua alma, santo é o Senhor. Que privilégio, irmãos, nós temos, irmãos, aleluia, de reunir, aleluia, Jesus, uma casinha dessa tão simples de oração, aleluia, Jesus, santo é o nome do Senhor, ou até mesmo debaixo de uma árvore, irmãos, como o Senhor já preparou para nós, nas casas do servo de Deus, irmãos, aleluia, o Senhor já tenha preparado os cultos, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, e grande é a nossa alegria, irmãos, aleluia, de estarmos sendo, irmãos, aleluia, defamados, santo é o Senhor, estamos sendo falados, irmãos, aleluia, na boca de muitos, aleluia, mas neste lugar simples, aleluia, santo é o Senhor, onde o Senhor prepara os cultos, irmão, nas casas do servo de Deus, com alegria na alma, sentindo a sua presença, e o Senhor fala para nós, eu vou abraçar a minha igreja por esses dias, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus de Israel, santo Deus, e o arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram cingidos de força. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, Jesus. Santo é o nome do Senhor, o aniversário tem falado, santo é o Senhor na tua vida, na tua mente. Santo é o Senhor, que você está errado, santo é o Senhor, e parece, irmão, se nós olharmos com o olho da carne, vai parecer que nós estamos na contramão, irmãos, aleluia, parece que estamos errados, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, o Nazareno, santo é o Senhor, mas é para confundir os sábios, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, é para confundir aqueles que se dizem judeus e não são, mas mente, santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas, porque o santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, levanta o necessitado, santo é o Senhor, o oprimido, o abatido, eu vou levantar, santo é o Senhor, mas aqueles que se dizem judeus e não são, e que se dizem ser alguma coisa, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, vão ser abaixados no pó, santo é o Senhor, vão ser exterminados, irmãos, aleluia, porque não amaram, não me amam, santo é o Senhor, mas bem-aventurados sois vós, que vem aqui chorando, santo é o Senhor, de cabeça baixa, santo é o Senhor, até quando vai ser a minha prova, até quando vai, aleluia, santo é o Senhor, eu vou passar por isso, por essa tempestade, aleluia, santo é o Senhor, mas o Senhor te fala, eu estou contigo, alma minha. Santo é o Senhor dos exércitos, parece na tua vida que tudo está dando errado, aleluia, que a tua parentela, santo é o Senhor, aleluia, te difama e fala tanta coisa, para te fazer a menos, para fazer você não vir para cá, para não assistir o culto, para não participar da minha glória. Santo é o Senhor, e você venha para cá somente os seus lábios mexendo, aleluia, sem força de me glorificar. Santo é o Senhor te fala, é verdade, aleluia, a guerra na tua vida está cerrada. Santo é o Senhor, uma guerra muito grande se levanta contra esse pequeno povo, contra esta mulher, aleluia, Jesus, a mulher que, aleluia, santo é o Senhor, que vai ser revestida, aleluia, que vai estar pura para receber o esposo. Glória a Jesus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Você não é concubina, você não é, aleluia, mulher estranha, você é minha esposa amada. Santo é o Senhor, eu te comprei com meu sangue, eu te lavei,
aleluia, com meu sangue precioso, aleluia, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. O adversário tenta fazer você parar, aleluia, tenta tampar a tua boca, santo é o Senhor, mas quando você não conseguir, aleluia, falar, aleluia, santo é o Senhor, eu vou ouvir os teus lábios falando, santo é o Senhor. Glória a Deus, aleluia, Jesus. E os que tropeçavam foram cingidos de força. Santo é o Senhor. Quanto tempo que você vem, irmãos, aleluia, manquejando, tropeçando, irmãos, aleluia. Parece que eu não vou chegar. Santo é o Senhor, parece que eu não vou conseguir, mas está escrito aqui, os que tropeçavam foram cingidos de força. Santo é o Senhor e bem-aventurado és vós, aleluia, que vê essa força tomando a tua alma, tomando a tua vida. Santo é o Senhor, seja em qualquer situação, seja em qualquer prova, em qualquer tribulação, aleluia, sinta a força sendo tomado, se cingindo, aleluia, os teus lombos, a tua alma, a tua vida. Santo é o Senhor, em qualquer dificuldade, sinta essa força sendo cingido sobre vós, aleluia, santo é o Senhor, para você batalhar firmemente até o fim, irmãos amados. Glória a Deus, aleluia, Jesus. E os fartos se alugaram por pão, e cessaram os famintos. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, você tem fome. Aleluia, santo é o Senhor, pelo pão da minha glória, santo é o Senhor, nunca vai faltar o pão, aleluia, para a tua alma, santo é o Senhor. Você, irmãos, tem fome da minha palavra, oh igreja amada, santo é o Senhor, bem-aventurado és vós, aleluia, santo é o Senhor, que na hora da tua dificuldade, na hora da tristeza, da tribulação, você está lá clamando pela minha misericórdia, aleluia, porque você estou preparando vós, aleluia, não é para sair arrancando os cabelos, aleluia, santo é o Senhor, não é para ser, aleluia, como aqueles que viraram as costas para mim, aleluia, mas é para se revestir do meu poder, na hora difícil da tribulação, do combate, aleluia, a tua confiança está no Senhor. A sua confiança está no Rei da Glória, no Todo-Poderoso. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. E aquela, irmãos, aleluia, que era mal vista, que não ia ter filho, que não ia dar à luz filho. Santo é o nome do Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, já canta, aleluia, um cântico novo, aleluia, por esta palavra, já consegue cantar, irmãos, aleluia, aleluia, você já consegue, irmãos, ver um cântico na tua mente. Santo é o Senhor Jesus, porque, aleluia, santo é o Senhor, muita coisa você gerou nesta obra. Santo é o nome do Senhor, aleluia, obras maravilhosas. Santo é o Senhor como um filho, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor. É muito maravilhoso, irmãos, santo é o Senhor. E esta mulher, irmãos, aleluia, teve, irmãos, os filhos no tempo certo, na hora certa, determinada pelo Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Ela abraçou, irmãos, e foi cingido de força. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo Deus. E aqui era estéril, que era considerada estéril. Santo é o Senhor, teve 7 filhos. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Santo é o nome do Senhor. Santo, santo é o Cordeiro de Deus. Aleluia, a tua confiança está no Senhor. Aleluia. Ele é o que tira a vida e dá, faz descer a sepultura e faz tornar a subir dela.
O Senhor empobrece e enriquece, abaixa e exalta. Santo é o nome do Senhor. Levanta o pobre do pó e desde o esterco exalta o necessitado, para fazer assentar entre os príncipes, para fazer herdar o trono de glória. Porque do Senhor são os alicerces da terra, e assentou sobre eles o mundo. Glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Mais uma vez o Senhor fala, irmãos, é vós que está sustentando este mundo. Santo Deus, é o seu povo. Aleluia, santo é o Senhor, porque se não fosse o seu povo, irmãos, aqui já estaria exterminado, já estaria virado pó. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. E os pés dos seus santos guardará. Porém os ímpios ficarão mudos nas trevas, porque o homem não prevalecerá pela força. Santo Deus. Aleluia, Jesus. O homem, irmãos, com a sabedoria humana não vai prevalecer. Aleluia, Jesus. Não vai, irmãos, aleluia, ter força, aleluia, contra a tua alma. Santo é o Senhor. Glória a Deus, não vai ter força, igreja, com a sua alma, aleluia, como esta mulher, aleluia, que eu estou purificando. Santo é o Senhor, para estar um dia na minha presença e para cantar o cântico da vitória. Aleluia, Santo é o Senhor, guarde, irmãos, aleluia, os teus pés. Guarde, irmãos, aleluia, onde tu andas. Santo é o Senhor, porque você é um alicerce da terra. Santo é o Senhor Jesus. Não pisa em falso, santo é o Senhor. Glória a Deus, anda nas pisadas do Senhor Jesus. Aleluia, não tira o foco do Senhor, do Rei da Glória, que te chamou. Santo é o Senhor, que te alistou, que escreveu o seu nome no livro da vida. Santo é o Senhor, para fazer você assentar. Aleluia, santo é o Senhor entre os príncipes. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Para fazer assentar entre os príncipes, para fazer herdar o trono de glória. Santo é o Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Se enriquece, irmãos, aleluia, da minha presença. Vai com ela para a tua casa. Santo é o Senhor. Deixa a minha presença ir contigo. Santo Deus. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Porque com a minha presença você sempre vai prevalecer. Santo é o Senhor, você sempre vai ser, irmãos, aleluia, valente para guerrear. Santo é o Senhor. E para dizer, irmãos, aleluia, para aqueles que não conhecem a Deus, aleluia, que você serve um Deus vivo, um Deus criador, um Deus formador. Aleluia, Jesus, você sempre vai ter palavras, irmãos, na tua boca. Santo é o Senhor. Aleluia, para, irmãos, sair, irmãos, aleluia, em qualquer dificuldade. Santo Deus, aleluia, Jesus. Os que contendem com o Senhor serão quebrantados desde o céu. Trovejará sobre eles, o Senhor julgará as extremidades da terra e dará força ao seu rei. Exaltará o poder do seu ungido. Glória a Deus nas alturas do céu. Santo Deus de Israel. Aleluia, Jesus. Santo é o nome do Senhor. O Senhor exaltará, irmãos. Aleluia, Santo Deus, o seu povo. Santo é o Senhor, mas quebrantará, irmãos, aqueles,
Aleluia, santo é o Senhor que desobedece a minha voz, a minha palavra. Santo é o Senhor, desde o céu trovejará sobre eles. O Senhor julgará, santo é o Senhor. O Senhor foi ungido, irmãos, aleluia. O poder foi entregue na sua mão, santo é o Senhor. Todo o poder, irmãos, aleluia, como unção de Deus, assim está o nosso Rei. Aleluia, para julgar, santo é o Senhor. Aleluia, os teus inimigos, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, e para fazer você um dia sentar entre os príncipes da minha glória, santo é o Cordeiro de Deus. Então sofra com paciência, tenha paciência, aleluia, produz esse fruto maravilhoso, santo é o Senhor. Não deixa de produzir esse fruto maravilhoso, esse fruto lindo, santo é o Senhor que está nas estantes da tua alma, santo é o Cordeiro de Deus na prateleira da tua alma, santo é o Senhor, aleluia, vai produzindo frutos de amor, frutos, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, de temperança, de perseverança neste caminho, santo é o Senhor, aleluia, não seja, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, como aqueles que me deixaram, que me abandonaram, mas seja como a Virgem prudente, santo é o Senhor, seja, irmãos, aleluia, valoroso em me servir nessa terra, porque hoje você está contristado e abatido, aleluia, santo é o Senhor, o adversário fala que você está perdendo o teu tempo, santo é o nome do Senhor, que vai dar em nada, santo é o Senhor, mas olha quanto tempo o Senhor vem segurando, aleluia, a sua igreja, santo é o Senhor, aleluia, colocando nas partes mais baixas dessa terra, santo é o Senhor, aleluia, santo é o nome do Senhor, como assim fui, aleluia, Jesus, nas partes mais baixas da terra passei, santo é o Senhor, aleluia, para aqueles que se diziam ser alguma coisa, olhava para mim e dizia, esse daí é o Rei, aleluia, santo é o Senhor, é esse daí que vai remir Israel, santo é o Senhor, que vai livrar o seu povo, santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas do céu, santo é o Senhor, tenha paciência, produz esse fruto maravilhoso e persevera na esperança, na confiança, aleluia, que eu sou o teu pastor e te ajudarei, aleluia, santo é o Senhor na tua necessidade, santo é o nome do Senhor, glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, Jesus, você não está brincando de vir cultuar. Aleluia, Jesus. Aleluia. E o nosso Rei não está brincando de ser Rei, irmãos. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Então seja valente. Aleluia, santo é o Senhor. Ô mulher, seja valente. Santo é o Senhor. Aleluia, que você vai abraçar, aleluia, como que você deseja. O Senhor fala com a sua igreja, santo é o Senhor, esta é a minha esposa, você vai abraçar, aleluia, com o desejado da tua alma. Santo é o Cordeiro de Deus, aleluia, Jesus, e aqueles vão ver, irmãos, aleluia, que verdadeiramente, aleluia, você serve um Deus vivo, aleluia, Jesus. Verdadeiramente este é o povo de Deus, santo é o Senhor, verdadeiramente esse povo sofreram tanto desprezo e abandono e chacota, santo é o Senhor, mas verdadeiramente eles são o povo de Deus, aleluia, o povinho de Deus, aleluia, aqueles que nós chamava de gentinha, santo é o Senhor, verdadeiramente eles são os filhos de Deus. Santo é o Senhor, não vai precisar você se mostrar, eles vão ver, santo é o Senhor, mas a porta estará fechada para eles. Santo é o nome do Senhor. Santo é o Senhor, como fizeram com o meu filho,
Aleluia, santo é o Senhor. Como viram, aleluia, como meu filho, vão ver com esta igreja. Aleluia, santo é o Senhor. Naquele martírio, santo é o Senhor, quando o sol, irmãos, aleluia, se escureceu. Aleluia, quando os montes se abalaram, quando houve terremotos, santo é o Senhor, houve escuridão, santo é o Senhor. Aleluia, aqueles irmãos diziam, verdadeiramente este é o Filho de Deus, verdadeiramente este é o Filho de Deus, santo é o Senhor. E olha o que nós fizemos, santo é o Senhor, olha o que nós concordaram para que tudo acontecesse com Ele, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus. E o seu Filho entregou nas suas mãos, nas mãos do Senhor, o seu Espírito. Pai, está tudo consumado, aleluia. Pai, recebe em tuas mãos o meu Espírito, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, como ouvimos nesta palavra, santo é o Senhor. Para aqueles que me deixaram, só vai haver treva e desprezo, aleluia, condenação eterna e desprezo eterno. Santo é o Senhor, mas que aqueles que abraçaram a minha obra, abraçaram a minha esposa, santo é o Senhor, santo Deus, aleluia, verão a minha glória e cantará um cântico. Santo é o Senhor, que a tua alma canta. Aleluia, que você não consegue cantar neste corpo de carne frágil. Santo é o Senhor, mas em espírito a tua alma canta e louva o meu nome. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, Senhor. Vai para a tua casa contente, igreja amada, sabendo que eu estou contigo. Aleluia, sabendo que eu sou o teu ajudador. Aleluia, santo é o Senhor. Não olha para a direita nem para a esquerda, olha para o Senhor Jesus. Aleluia, servindo a Ele, irmãos. Aleluia, todos vão ver que parece que nós estamos na contramão da vida, aleluia, da estrada. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Parece que nós está errado, mas o Senhor fala, você está me seguindo, você está certo. Você está com propósito em me servir, em ser fiel à minha palavra, em guardar os meus conselhos, em guardar a minha doutrina. Você está mais certo. Aleluia, você está, aleluia, santo é o Senhor, com o meu decreto assinado para entrar em qualquer província, em qualquer cidade. Santo é o nome do Senhor para você. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, ter autoridade para entrar e sair em qualquer lugar. Santo é o nome do Senhor. Glória a Deus nas alturas. Esta é a palavra, irmão, estes são os conselhos, guardando em nossos corações. Deus seja louvado. Amém.